Você sabia que existe uma tecnologia inspirada em um lagarto? Esse é o gecko. Ele consegue andar em paredes e até no teto. Isso acontece por causa de estruturas microscópicas em suas patas. Cientistas estudaram isso para criar materiais adesivos. Hoje, existem tecnologias inspiradas nessa habilidade. Mais uma ideia incrível da natureza. Aqui é o Impacto 60 segundos. Se inscreve para mais vídeos impactantes.